estamos aqui no Barracão e eu, com todo o meu carinho, quero te agradecer todo o carinho, sua dedicação, não só com a escola como comigo, desde o primeiro momento. É um prazer poder te homenagear, é um prazer estar com você. Essa mulher guerreira, forte, que traduz realmente o que é a nossa escola. Linda! Eu sou apaixonada por você, com todo o meu coração e minha gratidão. Olha, também é mútua, carinho que tem por você, tá legal. Ainda mais depois do que houve, quando você chegou por mim e falou assim, olha, não tem problema, onde tem, se tiver que botar uma agulha, um paetê, eu tô pronta pra ajudar no que quiser e vier. Você já aumentou muito mais no meu contexto, eu já era sua fã de carteirinha e ficou bem melhor ainda, entendeu? Então, eu acho que você tá melhor do que o Brasil. Gente, essa mulher é uma rainha. Muito obrigada.